E o irmão do Zé Luiz consegue fazer a dele com maestria. O professor, ele de tudo quanto é jeito, vai rodar para a mão dele, para a direita, vai cortar a roda e como se não bastasse, o pessoal ainda pula para frente. Mesmo assim, ele mostra que é valente. Valeu, Raí, vamos ver a nota. 85.75, bomba. Desculpa. Fazenda Casarão, Geraldinho Getúlio, Fazenda Leminim, do Instituto Pachola. Alô, Pachola!